fogueira. Oi pessoal, estão fazendo fogueira. É do meu canal. Colocar. Postar. Deixa eu ver a fogueira. Pera aí. Esse aí, ó. Travou. Olha o que eu tô fazendo. Parece que ele caiu, não caiu? Gente, você tá lançando fogo. Olha aqui, ó. Tá no fogo, vamos tentar pegar? Então como você tá segurando, meu Deus. Gente, ele caiu no fogo, ó, aqui, ó. Fogo, ó. Daqui a pouco a gente vai só um comidinho aqui, né? Fazer um rango. Aqui, ó. Fazer um rango, né? Vai calando. Eita, meu filho. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo e tchau!